Wellington Júnior Acessibilidade apresenta mais um tutorial. Fala aí galera do canal Wellington Júnior Acessibilidade, eu sou o Anderson do canal Inclui Tech e hoje eu vim demonstrar para vocês uma edição de vídeo aqui no Video Show, que nem a edição que eu faço lá nos meus vídeos. Então hoje a gente vai aprender a cortar os vídeos, né, o início ali e o fim. A gente vai aprender também a juntar mais de um vídeo e também como colocar efeitos sonoros, né, e também a parte da exportação. Então tudo isso a gente vai aprender no vídeo de hoje, galerinha. Então aproveita e se inscreve aí no canal, deixa aquele like, comenta, compartilha nas suas redes sociais para que esse vídeo possa ajudar mais pessoas. O Wellington vai deixar aqui na descrição do vídeo o link dos canais parceiros, inclusive o nosso canal. Então bora apoiar eles lá também, galerinha. Então agora chega de enrolação e bora pro vídeo. Então já estou aqui na tela do meu smartphone, do meu celular. Tela de aplicativos, página 1 de 1. Show. Menu primeiro, desativar. Cortina desativar. Video Show. Ó, Video Show. Vamos dar dois toques. A versão que eu estou utilizando é a versão 10.1.5. Meu rascunho. Né? E a primeira coisa, vamos varrer da esquerda para a direita. Editor. Editar vídeo. Corte automático. Ferramentas recomendadas. Não é aqui. Mais. Vamos clicar aqui em mais. Ferramentas. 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 Ajuste de filtro. Filtro. Tela. Tela. Adesivo. Ferramentas de vídeo. Filmagens de cortar. A cortar. Cortar. Ó, cortar. Essa opção. Vamos dar dois toques. Video Show. Aqui tem a opção, ó. Selecionar o modo de edição. Selecionar o modo de edição. Cortar, corte um clipe do vídeo selecionado ou exclua um clipe do vídeo selecionado. Aqui cortar ou excluir um vídeo, uma parte do vídeo, né? Cortar e transferir, corte os clipes do vídeo selecionado e combine esses clipes em outro vídeo. Aqui é pra cortar as partes dos vídeos e juntar em outro vídeo, né? Mas eu não vou usar isso, eu vou nisso. Cortar, corte um clipe do vídeo selecionado ou exclua um clipe do vídeo selecionado. Ó, cortar um clipe do vídeo, né? Vamos dar dois toques. Aqui vai abrir meus vídeos. Navegue todo. Vídeo 00032. É esse que eu quero. De 32 segundos, né? Vamos dar dois toques. Configurações padrão. Modo recorte. Ó, modo recorte. Recorte a parte selecionada marcado. Aqui tá marcado esse. Excluir parte selecionada não marcado. Exportar. Crie um novo arquivo marcado. Aqui para criar novo arquivo. Ok. Vamos clicar aqui. Edição aqui, de vídeo. Né? Essa tela. Mude as configurações padrão. Mude as configurações. Aparece isso aqui para voltar. Mude. Vamos voltar. Voltar. Edição. Início. Nave. Cortar. Compartilhar. Ó, aqui, ó. Compartilhar. Opção de compartilhar. Para enviar. E aqui tem a opção de cortar, no caso, né? O botão, ele vai ser marcador, né? Mas aqui o segundo é para reproduzir, ó. E aí, galera? Tudo certo com vocês? Então, trazendo mais um vídeo para vocês aqui, eu vou ensinar... Né? No caso ali, eu pausei, né? Que eu quero cortar. Daí ficou aqui, ó. 00000. Ó, hora de início. 00064. Ó, 0 hora 00064 0 hora 0 minutos ali. E no caso os milissegundos, né? Ficou no caso em 6 segundos. 00 então, vai aqui. Compartilha. 00 hora de início. 2 pontos. 00 aqui 2 pontos. Aqui eu coloco 06. Fim. Início. Fim. Aqui apagar. Excluir. 0 excluído. Aqui 6. Espaço. 3. 6. 6. Ó, 6. Voltar. De 1. Hora do término. Ó. 0. Ponto. 06. 06. 0. Aqui, 0. Apaga esse 0. Fim. Excluir. Zero. Opções de. Uma sugestão de preenche, vírgula. 4. 4. Ó, hora de início. 4, né? 2 pontos. Ó, hora de início. 06. Ponto. 4. 4. Hora do término. 00. Zero, zero. Daí que hora que acaba, ó. 0 hora. 2 pontos. 0 minutos. 32. E aqui no caso 32, né? Ponto. 1. Um. 32 segundos. E aqui no caso 1 milissegundo. Dicas. Ok. Ó, dicas. Você pode clicar em para definir a hora de pausar atual como a hora de início ou de término. Ó, viu? Ok. Ele falou a mesma coisa, né? Edição de vídeo. Agora eu cliquei aqui em ok. Na, cortar. E vou reproduzir aqui, ó. Vou ensinar pra vocês como eu faço as minhas edições, né? Hoje nesse vídeo a gente vai aprender a juntar os itens. Né, no caso, rodou mais até uma parte ali, né? Daqui, ó. 00000128. Tá em 12 segundos, né?
e 8 milissegundos se eu quisesse cortar aqui, por exemplo, né? Zero. E compartilhar. Reproduzir. E colocar efeitos sonoros. E também vamos aprender outras diquinhas top. Valeu aí, meu mano Wellington, por estar me proporcionando essa oportunidade de fazer um vídeo aqui pro seu canal. E aproveitar. Tá, beleza, né? Já reproduziu aqui, ó. 00268. Ó, em 26 segundos, né? É o tempo ali, né? E agora eu quero cortar. Compartilhar. 00206. 4. Né? Não quero mexer aqui. Hora do terra. 00. Aqui no caso. 32. 32 eu vou colocar pra 26. Fim. Fim. Pronto. Excluir. 2. 3. Excluir. Excluir. Ó. 2. 2. 6. 6. 26, né? No caso eu coloquei. Voltar. Receba. Ok. Dicas. 1. Aqui tá em 1. Fim. Excluir. 1 excluído. 8. Vou 8. Colocar em 8. Voltar. Ok. Vou clicar aqui. Edição de vídeo. Né? Cortar. Compartilhar. Reproduzir. Vou ensinar pra vocês como eu faço as minhas edições, né? Hoje nesse vídeo a gente vai aprender a juntar os vídeos e colocar efeitos sonoros. E também vamos aprender outras diquinhas top. Valeu aí, meu mano Wellington, por estar me proporcionando essa oportunidade de fazer um vídeo aqui pro seu canal. E a... Então vocês viram ali que eu cortei as partes, né? Parte do início que eu queria e a parte do fim. Depois de cortado, compartilhar. Vamos clicar aqui em compartilhar. Exportando, exportando. Ó, exportando. Progresso, 70 edição de video show. Ó. Navegar, sucesso. Sucesso quer dizer que já exportou, beleza, né? Cortemos. Agora vamos para a próxima parte do vídeo. Então, prosseguindo aqui, galera, vamos agora para a parte de juntar vídeos. Sim, é isso mesmo, galera. Vamos juntar os vídeos. Editor. Então, aqui já está no video show. Editar vídeo. Vamos clicar aqui na opção editar vídeo. Navegar para cima. Ó, daí que abriu a tela com todos os seus vídeos. Todos. Filmagens de estoque. Todos. Filmagens de estoque. Vídeo. Vídeo. Todos selecionado. Todos está selecionado. Vídeo. Vídeo. Foto. E foto. Vídeo. Eu vou clicar aqui vídeo. Em vídeo, né? Foto. Eu prefiro por vídeo assim. Gravar. 0642. Ó, no caso aqui já tem uma parte do vídeo. 0020. Ó, aqui 20 segundos, que foi o outro vídeo que a gente cortou. 0032. Aqui o vídeo original, não esse que eu quero. 0011. Aqui um outro vídeo de 11 segundos. 0009. Eu vou querer esse vídeo aqui primeiro, vou dar dois toques, né? 00. Vou procurar 0032. Selecionar. 0020. Aqui eu selecionei esse outro de 20 segundos, dando dois toques em cima, né? Eu já sei qual vídeo que é. É só, no caso, eu clicar em cima pra selecionar. Eu prefiro assim, mas se você prefere por pasta, dá também, né? 00011. E agora esse aqui, ó. Voltar. Vamos focar aqui no botão de voltar, mas não vamos clicar nele, né? Agora vamos varrendo da direita pra esquerda. Recém. 0017. Tá selecionado. 0012. Também. 00089. Aqui também. Segundo. Próximo. Ó. Selecionados três clipes. Três clipes está selecionado, né? Segura e próximo. Aqui em próximo. Né? Video show. Wellington Jr. Ó, ele já começou a reproduzir automaticamente, ó. Reproduzindo. Tutorial. Vou ensinar pra vocês como eu faço as minhas edições, né? Hoje nesse vídeo a gente vai aprender a juntar os vídeos e colocar efeitos sonoros. E também vamos aprender outras... Wellington Jr. Acessibilidade apresentou mais um tutorial. Então, vocês viram ali que ele juntou, né, com o vídeo que eu recortei e com as duas vinhetas aqui do canal do Wellington, né? Ficou juntadinho. E agora vamos aprender a colocar uma música de fundo, né? Aqui tem as opções. Configurar não marcado. Configurar não tá marcado. Editar não marcado. Aqui editar não tá marcado. Música ponto mediano som não marcado. Não tá marcado. Tema marcado. Aqui tá marcado o tema. Vamos voltar uma opção. Música ponto mediano som não marcado. Aqui música ponto mediano som não marcado. Vamos marcar essa opção. Selecionado. Daí que vai ter. Efeito desaparecer na música. Efeito desaparecer, né? Na música. Som original. Aqui som original do áudio. Locução. Aqui tem um som de locução. Efeito sonoro. Efeito sonoro, a gente vai ver isso mais pra frente no vídeo. Diversas músicas. Aqui tem diversas músicas. Música. Aqui tem música. Escolha música. E aqui tem um botão de escolha música, né? Vamos dar dois toques aqui. Vai abrir todas as suas músicas que você tem, né? Barra de rolagem. Vou procurar uma música aqui que eu quero. Bruno Eco, padrão.
Banda barra de rolagem. Você pode abrir por pasta ou por lista, assim que nem eu tô fazendo. DJ barra de caractere barra evoque pra padrão. Barra de rolagem. Procurando aqui. Festa linha padrão. Frente fuse positive fuse no copyright frame music 0219. Essa música aqui não tem direitos autorais, né? Então vamos dar dois toques em cima dela. Ó, tá reproduzindo. Adicionar música. Vou clicar aqui na opção de adicionar música. Video show. Né? Daí agora temos que ajustar o volume, né? Vamos ver aqui um pouquinho. E aqui tem, ó. Editor. Salvar. Exportar. 100%, 100%. Ó, 100%, 100%. Controle deslizante progresso. 100. Esse primeiro volume é o do vídeo, vamos deixar em 100%. Controle deslizante progresso. 100. E outro, esse outro 100 é o da música. Então vamos abaixar ele, né? Você pode abaixar arrastando o dedo na tela ou com o botão diminuir o volume, né? Vamos clicar progresso, aqui no 90, 80, 80, 70. Controle deslizante progresso. 40. Ó. Progresso 30, 20, 20, 15, 10. 5. Ó, em 5. Controle. Ó. 100%, 5%. 100% vídeo, 5% da música. Controle. Vamos aqui. Reproduzir o vídeo novamente pra gente ouvir. 100%. Controle. Daqui, ó, tem. 00000. 00. Vamos varrer pra esquerda. Aqui tem um botão de reproduzir, ó. Wellington Júnior Acessibilidade apresenta. Vamos ouvir aqui como ficou. Tutorial. Ensinar para vocês como eu faço as minhas edições. Ó, musiquinha, né? De fundo. Hoje nesse vídeo a gente vai aprender a juntar os vídeos e colocar efeitos sonoros. E também vamos aprender outras. Wellington Júnior Acessibilidade apresentou mais um tutorial. Vocês viram que ficou a musiquinha de fundo, né? Da maneira que tem que ser. E agora vamos aprender a colocar efeitos sonoros. Configurar, editar não marcado. Música, ponto mediano, som marcado. Ó, já tá marcado música, né? Efeito vamos sonoro. Vamos aqui na opção efeitos sonoros. Vamos dar dois toques. Navegar, né? Efeito sonoro. Feito. 00000. Aqui tem tempo do vídeo. 00. Navegar, efeito. 0030. Vamos clicar aqui na opção de reproduzir do lado. Wellington Júnior Acessibilidade apresenta. E do lado, navegar para cima, vamos varrer para a esquerda. Vai ter um botão sem marcador. Como eu faço as minhas edições, né? Hoje nesse vídeo a gente vai aprender a juntar os vídeos e colocar efeitos sonoros. Né, quando ele falou efeitos sonoros, eu dei dois toques em cima do vídeo, do botão adicionar, né? Que para você provavelmente ele vai ver sem marcador, né? Eu tenho etiquetado aqui, mas eu fiz sem, né, sem as etiquetas, para realmente mostrar para vocês como funciona se você não tiver os botões etiquetados, né? Mas é bem tranquilo, eu localizei vocês aqui. Navegar para cima. Vamos arrear da esquerda para a direita. Efeitos sonoros. Aqui tem efeitos sonoros. Baixar mais áudios. Aqui tem um som de baixar mais áudios, né? Mas eu já tenho baixado o que eu quero. Navegar para cima. Ó, navegar para cima. Efeitos sonoros. Navegar para baixar mais áudios. Baixar mais áudios. Vamos dar dois toques em cima dessa opção. E aqui tem todos os efeitos para baixar, ó. Rindo 02. Ó, daí tem aqui o botão de prévia. Você está pronto. Ó, vamos dar dois toques em cima. Quero reproduzir. Não é esse que eu quero. Vamos procurar um efeito aplausos legal aqui. Risada. Rindo de criança. Ria. Ó, plateia rindo. Tem as categorias. Primeiro. Vamos procurar o que eu quero. Gato tom. A. Assobiar. Soluço. Sininho. Aviso. Máquina de forno de micro. Chamada. Sino do templo. Clique do mouse 02. Ó, clique do mouse. Esse eu quero, vamos varrer aqui. Não, esse botão pra baixar. Esse outro aqui que ele vai estar sem marcador pra vocês, né? Daí já baixou o efeito sonoro, vamos baixar mais alguns. Fotografia. Se você tiver, não precisa fazer esse processo. Eu também quero esse. Fotografia. Ó. Código de acesso. Baixado. Esse tem aqui, código de acesso. Ó. Mais um efeito. Fotografia. Código de acesso. Beleza, baixou. Campainha 02. Tá? Tem esse de campainha. Campainha 01. Beleza. Né, mostrei pra vocês já como baixar os efeitos, né, pra você utilizar. E agora vamos voltar uma tela. Voltar.
Navegar para efeitos, efeito, baixar, baixar campainha 0100016. Baixado. Código de acesso 00072. Fotografia 00007. Fotografia. Clique do mouse 020017. Aqui no meu ele tem um botão que diz adicionar, né? Mas pra vocês que tiveram os botões, que não disse, vai aparecer sem marcador, mas é tranquilo, né? Clique do mouse 020017. Vamos dar uma varrida da esquerda pra direita. Ele não vai ver, mas vamos clicar aqui em cima, né? E abriu essa tela aqui, ó. Navegar para efeito. Efeito sonoro. Sim. Controle deslizante progresso. Aqui tem 100%. Vamos abaixar o volume do efeito pra 50. Progresso. 90, 90, 80, 80, 75, 70. 65, 60, 55, 50. Ó, tá em 50, né? E aqui 00184. Vamos o tempo do vídeo. Vamos dar uma varrida da direita para a esquerda para reproduzir, ó. E também vamos aprender outras. Já ficou efeito. Vamos reproduzir aqui. 00. Wellington Júnior, acessibilidade apresentou mais um tutorial. Beleza, né? E aqui, ó. Vamos reproduzir de novo para largar mais efeitos. Acessibilidade apresenta mais um tutorial. Vou ensinar para vocês como eu faço as minhas edições, né? Ó, reproduziu no caso, né? Feito. Aqui tem a opção de efeito. 00120. A opção de largar mais efeitos. Navegar. Ó. Navegar para cima. Ele disse ali o botão, vamos varrer da direita para a esquerda uma vez. Esse é o botão de adicionar, né? Vamos procurar navegar o navegar para efeito, baixa, campainha 01000. Pegar esse como exemplo. Efeitos, feito, 100. Controle deslizante progresso, 100. Aqui tá em 100, vamos largar para 50 também. Progresso, 90, 80, 70, 65, 60, 50, 50. Ó, 50, beleza. 00000. 00, né, o tempo. Vamos varrer uma vez da direita para a esquerda para poder reproduzir e ver o efeito. Hoje nesse vídeo a gente vai aprender a juntar os vídeos e colocar efeitos sonoros. E também... No caso, ele já colocou os efeitos, né? Depois de ter colocado todos os efeitos que você queria, vamos varrer da esquerda para a direita. 0000. Navegar para efeito sonoro. Feito. Ó, ele vai ver esse botão feito. Vamos dar dois toques. Video show. Wellington e Jr. agora o vídeo começou a ser reproduzido automaticamente. Vou ensinar para vocês como eu faço as minhas edições, né? Hoje nesse vídeo a gente vai aprender a juntar os vídeos e colocar efeitos sonoros. E também vamos aprender outras... Wellington Jr. Então vocês viram ali, né? Apresentou... Ouviram? Mais um... tutorial, né, com a musiquinha de fundo e os efeitos sonoros, né? Depois de tudo isso pronto, vamos varrer da esquerda para a direita. Navegar para cima. Editor. Salvar rascunho. Aqui tem a opção de salvar rascunho. Exportar. E aqui tem a opção de exportar. Vamos dar dois toques. Video show, né? Exportar vídeo. Taxa de fotogramas. Ó, taxa de fotogramas, eu não mexo aqui. Quando mais elevada, mais suave. Controle deslizante progresso, 50. Ah, aqui deixa em 50 mesmo. 24, 25, né? 30, deixa tudo 50, aqui, não mexo nessa 60, parte. Resolução. Ó, resolução. Resolução HD. Ó. Controle deslizante progresso, 66. Aqui, 66, né? Progresso, 100%, resolução Ultra HD. Ultra HD, né? Controle deslizante progresso, 100. Vamos abaixar aqui. Progresso, 66% concluído, 33. Resolução padrão. Ó, resolução padrão. Controle deslizante progresso. Progresso. 0% concluído. Sim. Resolução normal. Ó, resolução normal. Controle deslizante progresso. 33% resolução concluído. Padrão. Resolução HD e Ultra HD, né? Aqui pra ser mais rápido, eu vou clicar na... Progresso. Resolução normal. Ó, resolução normal, né? Controle. 480p. Aqui no caso tá em 480p, né? 720p. 1080. 4K. Aqui dá pra controlar tudo, né? Até em 4K. Dimensão estimada para exportação. 908 MB. Ó... O tamanho, né? O quanto o tamanho do vídeo. Compartilhar com. É que tem a opção de compartilhar com, né? Pra enviar direto pras redes, né? Daí tem YouTube, Facebook, né? Tem tudo isso. Mas vamos focar aqui no botão de voltar, né? Voltar. Vamos voltar. Clicar aqui nele pra focalizar. E vamos varrer da direita pra esquerda. Recentes. GIF. Ó, aqui tem a opção de transformar no GIF. Gravar na galeria. E aqui tem a opção de, se você quiser... gravar na galeria, o vídeo salvar na galeria. Vamos dar dois toques nessa opção.
Exportar o seu vídeo. Ó, exportar o seu vídeo. 14%. Ó, tá em 14%. Agora tá na nossa parte final. No caso, exportando o vídeo, né? Vamos ver aqui se já subiu a porcentagem. 92%. Ó, tá em 92%. Video show. Ó. Navegar. Sucesso. Ó, sucesso. Quando ele vai essa mensagem, quer dizer que o vídeo foi exportado. 0031718. Pode reproduzir, ó. Video show. Wellington Júnior, acessibilidade. Nosso vídeo exportado. Vamos ouvir novamente. Mais um tutorial. Vou ensinar pra vocês como eu faço as minhas edições, né? Hoje nesse vídeo a gente vai aprender a juntar os vídeos e colocar efeitos sonoros. E também vamos aprender outras... Wellington Júnior, acessibilidade, apresentou... Mais um tutorial! Então, né, nosso vídeo está exportado, né? Reproduzindo certinho da maneira que tem que ser. E é bem fácil, galera, né? Dicas aqui do Video Show. Eu vou dizer pro Wellington deixar essa versão que eu estou utilizando aqui na descrição do vídeo, né? Pra vocês fazerem o download dela. E tá funcionando muito bem, galerinha. Então, é isso aí. Se vocês quiserem que eu volte aqui no canal com mais vídeos pra vocês, eu volto. Deixa aqui nos comentários. Até a próxima. Valeu! Wellington Júnior, acessibilidade, apresentou... Mais um tutorial!